passar a ler o seu currículo. É psicanalista lacaniano de narração, Emilson Luiz Melo Garcia, atendimento psicanalítico lacaniano há mais de 10 anos, palestrante em encontros literários, trabalho social com crianças em situação de abandono em Niterói, professor de lógica lacaniana e lógica matemática em geral, professor universitário do ensino médio, clínica particular de psicanálise lacaniana e atendimento online, atendimentos individuais para adultos, adolescentes e idosos, sintomatologias diversas como depressão, ansiedade, inibição, dificuldade de ordem familiar, social e de ordem sexual, além de outros sintomas, síndrome do pânico, de Tourette e outros síndromes. Especialidade, psicanalista lacaniano de narração, que é o uso das contações de histórias dos contos literários, terapêuticos, na terapia, no processo terapêutico, no consultório. Esta psicanálise permite o uso de contações de histórias e dos contos literários terapêuticos na terapia, porque é lacaniana. A justificativa se dá pelo fato de proposta da noção de inconsciente, formulada por Lacan. O inconsciente é estruturado como linguagem, tal como a estrutura de uma história contada que nos atravessa. Questões conceituais. Lacan também propõe um forte uso da matemática de um nível superior, como uma estrutura que é, na verdade, o real do paciente. Daí, a formação do nosso palestrante, matemática na graduação foi fundamental, para que entendesse com mais profundidade a teoria lacaniana. O mestrado do nosso palestrante em História das Ciências pela UFRJ ajudou ainda mais a compreender a psicanálise lacaniana e a formação acadêmica. Licenciatura plena e bacharelado em matemática pela Universidade de Santos, 1978-1982. Mestrado pelo HCTE da UFRJ, História das Ciências e das Técnicas de Epistemologia da UFRJ, 2012-2014. Formação sempre continuada, há mais de 10 anos em psicanálise lacaniana de narração, em grupos de estudo com colegas psicanalistas, tendo como deve ser passado o mesmo por processos de análise. Tendo, tal como deve ser, passado ele mesmo por processos de análise. Membro aderente da APOLA, né? APOLA? APOLA. É, internacional, Argentina e grupo de pesquisa de psicanálise. Apertura para outro Lacan. Eu falei tanto de Lacan, espero que a maioria conheça. Eu fiz 20 anos de terapia, então o Lacan, o nosso conferencista que me perdoe, eu andei fugindo dele. Eu fui sempre na área lá nas outras direções. Bem, então. Esse daí foi bom, foi uma apresentação bem mais consistente para nós termos uma ideia de aonde nós vamos penetrar e da importância que isso tem para todos nós. Eu peço mais uma vez, por favor, de ligar o telefone, celular ou colocar em modo avião. Evitar conversas paralelas durante a palestra e vamos deixar as perguntas para o final, por favor. De antemão aviso, tem pessoas que me perguntaram. Hoje é dia daquela. É música dançante lá da terceira andar, a partir das 18 horas, se não me engano. Ok? E a nossa próxima palestra vai ser a cargo do Instituto de Geografia e História Militar, dentro do projeto Santos Dumont. Não sei se a maioria está sabendo, que nós estamos completando 150 anos de Santos Dumont. Né, que se nós não defendermos os nossos heróis, os nossos vultos históricos, não são os americanos, os irmãos White que vão nos defender. Certo? Lá nem se fala em Santos Dumont. Tá, então, com os senhores, o nosso palestrante, Dr. Emilson Garcia. Eu posso estar na mesa? Pode, não.
Pode, pode. O microfone, se só se dá um tempinho para ela ajeitar a sua câmera. Ah, tá bom. Se for possível, claro. Ela resetar a bagunça. Eu acho para mim mais confortável. Pode ser? Obrigado. Se for apagar pela função, não vejo. Não atrapalha nada, não, né? Não. Isso me faz avançar nas minhas pesquisas, né? Eu sou membro de uma sociedade de psicanálise na Argentina, chamada Apola. Apola é abertura para outro Lacan. Abertura para outro Lacan é porque nós temos uma visão bastante radical do que Lacan disse. Mas enfim, é uma outra história. Mas eu achei importante me esforçar para ser membro de uma sociedade de psicanálise fora do país, porque eu acho importante que você possa dialogar com pessoas de outros países, né? Tanto quanto eu estou dialogando com vocês aqui agora, manter um diálogo com pessoas de outros países, para mim é importante. Por isso eu me esforcei tanto para me aceitar como membro da sociedade de psicanálise lá da Argentina. Eu estou super feliz com isso. Eu vou tirar o óculos. Eu vou marcando algumas coisas que eu queria falar com vocês aqui. É muito comum a gente pensar que os autistas não se comunicam. Os autistas, ao contrário do que a gente possa imaginar, eles se comunicam o tempo inteiro. Mesmo aqueles autistas, isso, eu sou um psicanalista, tá? A psicanálise não trabalha com protocolos, a psicanálise não propõe classificações em espectros, transtorno do espectro autista, TEA. A psicanálise não propõe classificações em espectros, mesmo que esses espectros sejam amplos e fluidos, mesmo que esses espectros tenham margens fluidas,
mais flexíveis que eles sejam, a psicanálise não trabalha com espectros, não trabalha com níveis, não trabalha com classificações, não trabalha com protocolos. O que a psicanálise faz com os autistas e com os esquizofrênicos também, porque eu tenho, também tenho pacientes esquizofrênicos, é, como a gente fala, é, seguir os desejos do paciente no consultório. Por exemplo, eu marquei algumas coisas aqui para falar, mas eu estou me lembrando de outras coisas, aí depois eu, o que eu marquei para falar aqui eu falo daqui a pouquinho também. É, por exemplo, para ser bem prático, é, eu tive uma paciente no consultório, uma menina, mas tudo isso que eu estou falando aqui, eu converso com os pais, porque se o pai não, não, digamos assim, comprar a ideia, é impossível a psicanálise ajudar aquela família, já que a psicanálise não trabalha com protocolos, com espectros autistas. Então, já que não há protocolos na psicanálise, é, as coisas parecem um tanto soltas, mas nós temos a nossa forma de amarrar isto, porque nós trabalhamos em cima de outros parâmetros que não são protocolares. Então, por exemplo, eu tive uma paciente, uma menina paciente do consultório, que a mãe chegou e trouxe a menina e, dizia, e disse a mim, olha, vieram ela, e o pai e a menina ao lado, sentada, calada, e assim, a minha filha, de um tempo para cá, ela começou a cantar o tempo todo. A gente pergunta para ela alguma coisa, como é que você está? Você quer comer? Ela continua a cantar, continua a cantar, continua a cantar. E às vezes, e é sempre a mesma música. Lá pelas tantas, passando algumas semanas, ela muda de música, e, mas sempre a mesma letra, repetindo, repetindo. Só vou chamar aqui, a gente chama de as estereotipias do paciente, né? Aquela repetição. E a gente não sabe mais o que fazer, nós já tentamos esse caminho, aquele, aquele outro, a gente viemos tentar uma abordagem psicanalítica. Aí eu expliquei tudo isso para ela, que eu estou falando com vocês aqui agora. E eles tentaram entender, e então ela entrou no consultório e eles ficaram na sala de espera esperando. Quando a menina entra no consultório, ela estava começando o ciclo de uma outra música, que é aquela música Ana Júlia, dos... esqueci o nome daquele, Los Hermanos. Oh, Ana Júlia. E aí, todo o consultório, cantarolando essa música. Oh, Ana Júlia. Ela ia mexendo em tudo. Eu tenho um consultório para atender as crianças. Eu tanto atendo crianças autistas como adultos autistas, mas a gente tem uma aproximação diferente para cada um. Então, tem vários carrinhos, treinos, etc. Então ela foi mexendo em tudo, mexendo em tudo, mexendo em tudo, mexendo em tudo. E ela não nem olhava para mim. Oh, Ana Júlia. E passou a hora toda cantando e mexendo, mexendo, não olhava para mim. Olha, como a gente não trabalha com protocolo, ou seja, a psicanálise não é uma atividade terapêutica. Isso é importante dizer. A psicanálise não é uma atividade terapêutica. Quer dizer, o psicanalista não está ali para, a princípio, apaziguar o paciente. Para apaziguar o paciente. É como você vai numa massagem, uma terapia. Eu estou muito tensa, um massagista faz, aí faz massagem o ombro, massagem os pés, massagem o corpo. E você sai de lá massageado e acalmado. Vai enfrentar um novo dia. A psicanálise não acalma você. Ela não é uma atividade terapêutica protocolar. Então a menina, o Ana Júlia, estava uma hora cantando, acabou uma hora, acabou a sessão, tem que fazer outra sessão, mas ela vai embora. E os pais, meio que. Bom, doutor, nós já tentamos outras coisas, né? Nós vamos esperar. Bom, eu agradeço a sua paciência.
em vocês. É, na outra sessão, a menina entra no consultório, Ana Júlia, me junto com Ana e eu não faço nada, eu só observo. Mais uma hora e eu não fiz nada, só observei. Ela sai, eu converso com os pais, a gente está sempre em contato, pelo WhatsApp, sempre em contato, tentando explicar o que eu estou fazendo com ela. E passaram umas 3, 4 semanas, sempre Ana Júlia, e sempre a mesma coisa. Mas a psicanálise não é uma atividade terapêutica. Não é a intenção da psicanálise acalmar as pessoas. Então, o que eu estou fazendo ali enquanto psicanalista? Eu estou esperando uma oportunidade. Que ela me diga alguma coisa diferente, sem que eu interfira. Porque se eu interferir no processo dela, ela talvez fosse para lá se eu não interferisse. Mas se eu interferir, talvez ela venha para cá. E tudo que ela teria para me dizer, ela não me diria. Eu jamais saberia, ninguém jamais saberia o que aquela menina queria dizer com aquela canção. Então eu espero. Espero por uma oportunidade. A psicanálise aposta numa oportunidade de que o paciente diga alguma coisa diferente. Então o analista entra. E umas 3, 4 semanas depois, de sessões, ela entra no meu consultório, ou na Júlia, e eu sempre atento, porque é uma questão, porque ela se comporta de maneira monótona. Monocórdio, é um som alcórdio. E a palestra dizia o timbre, eu falo sobre timbre daqui a pouco. Mas o som monocórdio, monótono, ele apaga o timbre. Apaga o timbre. E o que é o timbre? Vocês já viram, por exemplo, vocês já viram em televisão, ou em reportagens, ou enfim, como é que os pastores de ovelha daquela região árabe ali chamam as suas ovelhas? A Bíblia, inclusive, tem um episódio desse, né? Quando Jesus fala assim, as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Isso é interessante porque no tempo de Jesus era assim mesmo. Os pastores, vários pastores, vindo de regiões diferentes, porque as pastagens eram raras. Então você via 1.000 ovelhas de um pastor ali, 500 ovelhas, 400, 2.000 ovelhas, todas misturadas entre si, todas. Eu olhando, você olhando, você não distingue uma ovelha da outra. Mas Jesus falou assim, as minhas ovelhas ouvem minha voz, e ele estava se referindo a esse episódio. De repente, um dos pastores quer levar embora as ovelhas dele, que estão misturadas a tantas outras, e não dá para distinguir. Ele fala, ele dá uma oralização. E todas as ovelhas daquele pastor saem do meio de todas aquelas milhares de ovelhas, e vai saindo uma, e vai saindo uma, vai saindo outra, e vai e segue o pastor. Isso é uma coisa impressionante. É muito interessante isso. Como as ovelhas conhecem o pastor no meio, e o pastor não está preocupado, o pastor não vai lá buscar, ele apenas fala. Então, voltando à minha paciente, o que a minha paciente não quer que eu faça? O que ela não suporta que eu faça, que eu a chame com a minha voz característica. Porque o autista não suporta o chamado, não suporta ser endereçado. Você já viu o autista fazendo tampando os ouvidos? Batendo a cabeça na parede? É porque o chamado é demais para ele. Ele se sente invadido, ele se sente cortado. Há autistas que se mutilam por causa da voz que o chama. Então a mãe, no seu desespero, meu filho, vamos, toma banho, come. Mas essa voz,
a voz no seu timbre, daqui a pouco eu comento o que é o timbre, a voz no seu timbre invade o autista. De tal maneira que ele começa a se cortar, bater com a cabeça na parede, e ele grita. Ele está sendo invadido. Então eu não posso fazer isso com ele, eu sei como essas coisas acontecem. Então a menina Ana Júlia, lá pela quarta semana, ela cantarola o seguinte: ô Ana Júlia, ô Ana Júlia, alguém me ajuda, ô Ana Júlia. Quando eu ouvi isso, eu falei, chegou o momento dele, chegou o momento. Eu falei, eu queria esperar. Porque se fosse a minha voz, ela não suportaria. O autista está enclausurado, empacotado. O autista empacota-se no seu mundo. Empacota-se. Ele está com o bicho de uma armadura contra as vozes do mundo que querem penetrar nele e destruí-lo. Então, quando ela falou, alguém me ajuda, foi a primeira vez que aquela menina olha para mim. E quando ela falou, que meu consultório é um pouco grande, ela fica rodando, rodando, quebrando tudo, tudo para baixo. Eu tive uns prejuízos, mas isso faz parte do trabalho, porque eu não posso agir de outra maneira. Eu preciso esperar que o desejo do paciente aflore para que eu então contribua. Porque a nossa atividade não é protocolizada. E quando ela falou, no meio da canção, alguém me ajuda, eu falei, eu ajudo você. Ela falou para mim, é? E olhou nos meus olhos. Ora, autista não olha em olho de ninguém. Autista não olha em olho de ninguém. Autista não fixa o olhar no olho. Pela primeira vez em semanas, ela pede ajuda, mas é claro que eu estou ali atento. Porque poderia ser enfadonho para mim, eu poderia de repente dormir. Não falou nada ontem, não falou nada hoje, não falou nada anteontem. E aí de repente é mais um dia, como todos os outros, mas o nosso papel de analista é estar atento ao que vai surgir de diferente no paciente, que me permite entrar. Agora, aquela menina me permitiu entrar. Agora ela sabe, porque eu tive paciência para esperar. Ela sabe que ela pode confiar em mim, que ela não vai ter o braço cortado, cabeça cortada, porque é isso que o autista sente. Ele se sente extremamente invadido. Então a mãe, ou a professora da escola, naquela ansiedade para ajudar o autista, meu filho, ele grita ainda mais. Não está ajudando. Porque ele está se sentindo cortado. Eu tive, por exemplo, um paciente que ele sempre andava com um trenzinho colado ao corpo. E a mãe falou assim, doutor, ele não lava, nem para tomar banho não lava o trenzinho. Para nada. Para ir ao banheiro não lava o trenzinho, está sempre com ele. Eu do dia eu fiz menção de tirar o trenzinho dele, ele berrou muito, mas é claro que a senhora não pode tirar o trenzinho dele, porque o trenzinho dele é parte do corpo dele. O trenzinho não é um objeto lá e o carro. O trenzinho é um membro do corpo dele. É um membro do corpo. Se a senhora tirar o trenzinho dele, a senhora está decepando o seu filho. É assim que ele sente, sendo decepado. E é por isso, por exemplo,
que os bebês choram tanto quando são tirados do seio da mãe. A forma como nós interpretamos esse choro do bebê, quando são afastados do seio da mãe, é porque o bebê acha que o seio da mãe não é da mãe, é dele. O seio da mãe pertence ao bebê. É o trenzinho. É o trenzinho dele. Então, quando a mãe afasta o garoto, o neném do seio, o neném sente como se fosse uma parte do corpo sendo cortada. Mas isso não é culpa da mãe. Porque o bebê, na barriga da mãe, ele sente um ressoar de um timbre, um ressoar de um lugar lá dentro da barriga da mãe, em que ele está protegido. Tudo ali é dele. Agora, fora da barriga da mãe, o seio também é dele. E ele chora por isso. E se esse momento não for tratado com sabedoria, isso pode desenvolver um autismo nessa criança. Por causa desse desligamento abrupto do seio da mãe, que a criança tende a pensar que é uma parte do corpo dela. É, por exemplo, eu tive um outro garoto que ele chegou no meu consultório, ele viu um carrinho na estante, pegou aquele carrinho e começou, deitou no chão, botou o ouvido no chão e pegou o carrinho e começou a andar com o carrinho assim, ó. Com o ouvido no chão. Então, ele está com o ouvido no chão, deitado de lado e fazendo assim, ó, com o carrinho, que ele viu na minha estante. O que esse garoto está querendo dizer para mim? Não vê que não tem. Dessa barreira ninguém passa. E nem adianta falar comigo, porque o meu ouvido está colado no chão. E assim o garoto passou sessões e sessões assim. Chegava no meu consultório, e eu deixei ele à vontade dele com as sessões, e eu sempre conversando com os pais, porque nessas horas os pais são parceiros, tem que ser parceiro. E confiar no trabalho do analista. E eu deixei ele me conhecer um pouco mais, eu sempre, sem falar nada, numa determinada sessão, depois de um mês, só isto. Eu me deitei no chão sem botar meu ouvido no chão, peguei um outro carrinho e comecei a fazer isso também. Na frente dele. Mas ele nem olhava para mim. Aí eu me levantei um pouquinho de joelho e fui levando meu carrinho para longe. Eu disse para ele assim, vou passear. E ele veio atrás de mim. Então, qual é a minha intenção aí? É tirá-lo da posição petrificada que ele estava. Da posição petrificada que ele estava. E se você invadir antes, e se você tentar alguma coisa antes do momento correto, ele começa a gritar, a bater a cabeça na parede. Não, não! É demais para mim! É muita excitação para mim! Então, o autista está sempre colocando, tem sempre um corpo, o corpo dele é uma couraça, um contínuo, sem brechas de comunicação com o mundo. Mas se ele tiver confiança em você, em algum momento ele vai abrir uma possibilidade de você intervir. E ele virá atrás de você. E na outra sessão, ele começou assim também, e eu peguei o carrinho e fui. E ele veio atrás de mim, eu comecei a botar alguns bonequinhos dentro do meu carrinho. Eu tô querendo agora fazer com que o meu paciente veja que há mais pessoas além dele.
dele, que é possível colocar pessoas no carrinho dele também e perto dele. E ele veio. E eu parei com o meu carrinho mais adiante, cheio de bonequinhos dentro, ele veio e veio mexendo nos bonequinhos. Olha, ele não fazia isso em casa. Ele não ia, ele só ficava. E depois eu achei que ele tirava um, botava o outro, tirava um, e eu. E aí, nas sessões seguintes, eu fui complexificando o ambiente, botando mais carrinhos, mais bonequinhos, botando passagens para os carrinhos passarem, e ele foi, então, organizando o mundo dele de maneira que ele não se sentisse invadido. Ele aceitou a minha proposta de organizar o mundo dele, com ele, mas é que naquele momento ele já não estava mais sendo invadido. Então, você veja que é um trabalho delicado, de observação delicada, pontual, de espera. Ou também você pode protocolizar. Mas o que a gente não faz? O autista faz isso, tem aquilo. Comportamento X, faça Y. É uma maneira de atuar, mas não é a nossa maneira de atuar. Então, o que nós fazemos? Nós vamos aonde o autista for. Nós vamos lá, lá. Então, o analista, ele é um analista parceiro. Parceiro. Ele é um parceiro. Ele, onde o autista vai, eu vou atrás. Ele vai, eu vou atrás. Ele vai, eu vou atrás, até que eu preciso de uma brecha. Porque em algum momento vai me dar uma brecha. Porque ele está aceitando vir ao consultório. Etc. Então, eu sei que em algum momento eu posso, vou poder intervir. Então, o autista, ele não faz enunciação. O que é uma enunciação? É você se colocar como um sujeito independente. A enunciação é a sua forma particular de falar. Quando você enuncia, você está fazendo o que você faz livremente. É a sua forma particular de falar. E quando você enuncia, você fala, você escuta, você faz objeções de sim e não. Então, o autista não faz enunciações, ele se cala, ele não fala, mas ele se comunica. Como essa minha cliente, da Ana Júlia. Em algum momento, o tempo todo eu sabia, Ana Júlia, que aquilo ali era uma forma de comunicação. Não era ainda uma fala, no sentido de que nós estamos conversando aqui, mas era uma forma de comunicação. Então, o autista não fala, muitas vezes ele se comunica. E é preciso, então, encontrar os interesses que ele tem. Por exemplo, um outro paciente, que ele veio de alguns profissionais, que disseram, olha, o seu filho não vai ter facilidade de letramento. No máximo ele vai conseguir ler aos 16 anos de idade, etc. Quando ele chegou ao meu consultório, ele chegou assim, com esse diagnóstico, dentro de um espectro. E aos poucos eu fui percebendo quais eram os interesses desse autista. Particulares, né? O autista, em geral, tem muito interesse pela música. Mas por que a música? Porque a música trabalha dentro de um modelo matemático. As pautas musicais, elas são um modelo matemático.
é mais ou menos previsível, o modelo pode ser trabalhado de maneira previsível. Então a música para o autista é importante porque ela funciona dentro de um modelo matemático. A pauta é um modelo matemático, a pauta da música. Daí que o autista, ele gosta muito da música, né? De coisas que ele possa, que não causem surpresa para ele. E esse autista que chegou com o diagnóstico de que ele só iria desenvolver um letramento, talvez aos 16 anos de idade, eu comecei a perceber que ele gostava muito de matemática. E nós começamos a conversar sobre estrelas, contagem, astronomia, ao fogo que a gente foi se abrindo. E hoje esse rapaz é professor de uma grande universidade, professor de matemática. E teve, muito antes dos 16 anos, um grande desenvolvimento intelectual. Porque eu encontrei uma brecha ali. A partir da qual nós podemos conversar. Não sobre o que eu iria, sobre qual protocolo eu iria aplicar, mas sobre os reais interesses daquela criança, que me permitiriam entrar no mundo dela. Porque se não for assim, o autista vai bater com a cabeça na parede, ele vai se cortar, ele vai gritar. Em geral, os autistas gostam de vozes de robô, vozes monocórdia, melodias marcadas, porque as melodias marcadas, as vozes robóticas, elas apagam o timbre quase totalmente. Porque o que é a voz? A voz ela tem uma altura, ela tem uma potência, ela tem uma duração e tem um timbre. A voz tem uma frequência, há uma frequência vocal que pode ser medida em hertz. Há uma altura de voz, há uma potência de voz que pode ser medida em decibéis, isso pode ser medido. Há uma duração da voz, que eu posso contar aqui quantos segundos, quantos minutos estou falando. Mas há uma coisa na voz que não pode ser medida, que é a impressão digital, que é o timbre. Tá? Que é aquele pastor, lembra aquele pastor de ovelhas? O que as ovelhas reconhecem nele? A altura da voz dele, os decibéis, a frequência das cordas vocais, a duração, o que eles chamam ele, reconhece dele o timbre. O que a criança reconhece na mãe? O timbre. É o timbre. O timbre é o que dá singularidade ao ser humano. Nenhum de nós tem o mesmo timbre. O timbre é a cor da sua voz. É a impressão digital da sua voz. Eu não sei porque até hoje não fizeram alguma coisa assim para você entrar em banco, etc. Algum dia eu vou fazer. Porque o timbre de ninguém é igual ao de ninguém. E ele não pode ser medido. Porque o timbre, se eu estiver lá fora, aí é o doutor Emilson. Essa voz eu sei. Eu reconheço a voz do doutor Emilson. Mas o que você reconhece na minha voz é o que não pode ser medido por ninguém. Não há um aparelho que meça timbres. Há aparelhos que medem decibéis, potência, frequências da voz, hertz, o relógio medir duração, mas não há aparelhos que meçam timbres. O timbre é um conjunto de ressonâncias do seu corpo que se expressa de maneira muito particular. Muito particular. Então, quando você vê, por exemplo, as inteligências artificiais
a voz é maquinal. A gente chama de voz maquinal. Agora, o que é uma voz maquinal? É a voz daquelas inteligências artificiais. Ele coloca um personagem falando. Né? Aquilo ali é uma tentativa, e agora falando em ética e psicanálise, é uma tentativa de apagar o sujeito. Porque é uma voz praticamente sem timbre algum. É uma voz sem corpo, sem sujeito. E as pessoas estão cada vez mais se acostumando com isso. Vozes sem corpos, vozes sem sujeito. Então, o que essas inteligências artificiais estão fazendo é tornando as pessoas autistas. Porque o autista não suporta o timbre do outro, porque o timbre é que endereça você. Então, quando você ouve o timbre da minha voz, é mais do que você ouvir a altura da minha voz, os decibéis da minha voz, a frequência, a duração. Você está me ouvindo. Você está sendo endereçado por mim. E o que o autista não suporta é ser endereçado. Então, por isso ele veste uma carapaça. E é por isso que ele tampa os ouvidos, põe o ouvido no chão. É por isso que ele grita. O autista grita porque ele quer o silêncio. O autista grita porque ele silêncio, por favor. Porque o timbre das vozes, ou seja, o que há de mais singular naquele ser humano, ele sente que o está endereçando para um lugar que ele não quer ir, que ele acha que ele vai se destruindo, porque ele não sabe dizer nem sim, não. Sim, não. Sim, não. Então, uma maneira que as pessoas não autistas como nós encontro para não serem destruídas é dizer não, eu sinto muito, mas eu discordo de você, porque eu não posso estar suscetível a todas as vozes sem nenhuma reação. Então eu consigo dizer não ou dizer sim, concordo em parte, não quero falar com você. Se eu for suscetível a todas as vozes, eu me apago enquanto sujeito. E é isso que o autista tem medo. Que os timbres das vozes, aquilo que não é mensurável na voz, que é o timbre, que o timbre da voz o perfure e ele seja despedaçado. Porque ele não sabe dizer não. Quando eu estou falando com vocês aqui, o que está acontecendo? Eu estou cedendo a minha voz. Eu estou olhando para vocês, estou cedendo a minha voz. Ou seja, eu falo com vocês, coloco a minha voz, a minha enunciação, a minha oralidade para ser alvo de críticas. Seja, porque eu sei que eu vou suportar as críticas e as observações, boas ou mais, e aí então eu retruco, etc. Algumas coisas que as pessoas dizem para vocês, vocês dizem, isso eu não quero saber. Por favor, não me incomode. E por que você então consegue fazer isso? Porque você consegue ficar surdo a algumas vozes. Então, para você se colocar como sujeito, como alguém autônomo, você precisa conseguir ficar surdo a algumas vozes. Se você não ficar surdo a algumas vozes, todas as vozes penetrarão em você e você será destruído.
capacidade de oralização vem pelo fato de que nós conseguimos ficar surdos a algumas propostas. Para não ser o irmão, eu, a minha posição, sinto muito a minha posição, é essa. Sinto muito. Podemos conversar, mas a sua voz não vai me invadir. E se me invadir, não tem como reagir. Então o autista, ele acha que não vai conseguir reagir. Que ele vai ser quebrado, cortado, igual o garotinho no trem. Não, essa é a minha proteção. Alguns autistas, por exemplo, eles costumam ficar na ponta do pé. Eu já vi alguns profissionais dizendo que o autista fica na ponta do pé porque ele não... aquele piso, aquele tipo de piso, o incomoda. A nossa avaliação na psicanálise é outra. O autista fica na ponta do pé, você pode ver com os autistas assim, porque ele quer marcar posição. Daqui você não vai passar. Ele não quer ser invadido. Então ele se levanta, fica na ponta do pé, marcando posição. Não vê que não tem. Se você tentar, eu vou ser destruído. Você quer me destruir? Ele fica na ponta do pé. É muito, isso é mais genético do que vocês possam imaginar. Talvez é epigenético também, mas vocês vejam, por exemplo, há tribos na África, e que os índios, eles se alimentam pela lei do menor esforço. Eles esperam os leões caçarem, ficam ali observando. O leão caça, mata o animal. O que os indígenas fazem na África, em muitas daquelas tribos? Eles põem uns penachos bem grandes na cabeça. Eles colocam a mão no ombro do outro e fazem uma fila. E a mão no ombro do outro. E aí quando o animal olha, pensa, quando o leão, aquele grupo de leões olha, pensa que é um animal enorme chegando ali. São vários índios, um na tua mão no ombro do outro, e vira como se fosse uma cobra. E batendo o pé e pulando, ficando bem alto. Os leões apavorados fogem. Isso acontece, é muito interessante. Os leões fogem, porque pensam que é alguém muito alto, muito forte, muito grande. Aí os índios vão lá, pegam uma parte do animal morto e saem correndo. Porque os leões, eles percebem isso rapidamente, que foram enganados. Quando os leões voltam, eles não saem correndo atrás dos índios. Porque os índios deixam... uma parte do animal ali. E aí eles comem e eles levam o resto embora. Você vê que há uma genética humana nisto. De você se levantar. E aí? E o que foi? O que foi? Não vem não? A gente é assim. E o autista usa dessa estratégia levantando na ponta do pé. Ele não sabe, ele tem medo que uma simples troca de ideia o invade e o corte. Então o autista, ele cria várias estratégias de proteção, de muro, que nós seres humanos também criamos, mas só que nós sabemos ir além disso. Ele não sabe, do que se trata, né? Então, um ou outro paciente que eu tive, por exemplo, e que eu não estava conseguindo ver como que eu ia entrar ali? E como tem no meu consultório várias caixinhas, eles constroem robô, etc. Autistas gostam de objetos duros. Autistas não gostam de objetos moles, porque os objetos duros, eles colam ao corpo para fazer o corpo uma carapaça.
Ele sente que os objetos duros, quando manipulados por ele, os protegerão tal como uma carapaça. Então, eles adoram os objetos duros. Eles se sentem protegidos com os objetos duros. E eu não estava conseguindo entrar naquele autista. Eu falei, alguma coisa eu não estou vendo aqui. Aí eu me lembrei, bom, como lá no meu consultório ele sempre entrava e pegava os legos e fazia robôs, montava robôs com os legos, eu falei assim, e claro, se eu falar com ele, ele vai gritar. Então eu peguei, montei um robô com os legos e comecei a falar com voz de robô, uma voz monocórdia. Alô? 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 Alô, fulano? Alô? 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 Oi? Uma voz tentando apagar o meu timbre. Tentando apagar a minha presença, tentando apagar a minha característica enquanto ser, enquanto sujeito. E tentar ele falar com o robô, com a voz monocórdia, e ali, aquela voz sem timbre, praticamente, ele não se sente invadido. E ele começou a falar com o robô. E tudo que eu falava, tudo que eu queria falar com ele, eu falava pelo robô que eu montava para falar com ele. Ele não olhava para mim, ele falava com o robô. E tudo isso faz parte do extremo medo que ele sente de serem invadidos. Porque o timbre é a nossa, maneira singular de ser com a voz, que não pode ser medida. Não há nada que possa medir um timbre. É uma nossa maneira singular de ser com a voz. Então o autista, ele gosta muito dessas vozes maquinais, vozes artificiais, gosta muito de ouvir CDs, música gravadas. Porque, embora a música gravada seja gravada por um ser humano que tem um timbre todo especial, mas o timbre meio que se perde na gravação. E aí ele aceita ouvir gravações. Não é tão invasivo assim a gravação. O autista aceita, por exemplo, que eu fale com ele no microfone. Porque no microfone o timbre da minha voz fica menos reconhecível. A minha voz fica um tanto artificial e ele não se sente invadido. Como é que eu vou conversar com uma pessoa de verdade, que tem suas características específicas, né? Isso é muito... Então, o que o autista faz é pôr o corpo dele ao abrigo dessas invasões, gesticulando, rodando, como se fosse. E o autista gosta, alguns gostam de rodar, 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 e mostrar que depois de rodar 30 vezes ele não ficou tonto. E em geral eles não ficam tontos. Quer dizer, veja como eu tenho poder para não deixar ninguém se aproximar de mim. Ninguém se aproximar de mim. Ele tem orgulho disso, né? Então, na medida que você tem a paciência com o seu filho autista, com o seu paciente autista, você percebe que na manutenção da confiança, na aposta que a confiança vai deixar ele dizer o que você pode ou não pode fazer, de maneira que ele não se sinta invadido, aos poucos você consegue tirar o autista da posição dele de cara, que está encarapaçado, para ele vir para o mundo
onde ele vai ter que enfrentar os sims e os nãos, sem que ele fique atormentado com isso. Mas esse é um processo muito lento e é possível. Se você não protocolizar o processo, isso é demorado, mas é viável, é possível. Eu tenho visto isso no meu consultório muito e no consultório dos meus colegas psicanalistas também. E na literatura, que é compartilhada entre nós. Então, mas é um trabalho também que a gente faz com os pais, é importante, porque porque o autista se defende, ele se defende porque se ele não se defender, ele sente que uma parte dele vai ser arrancada dele. Tem uma imagem que eu já vi na internet algumas vezes, é uma estátua de bronze, é um senhor sentado, é um senhor, um jovem rapaz, sentado num banco de praça. Vocês já viram essa imagem de bronze? Um rapaz magro. Só que quando você olha, é uma coisa muito esquisita você olhar para aquela estátua de bronze, o tórax dele, a parte central aqui, o peito e tal, não tem. É vazio, você põe a mão assim, não tem, a estátua não tem. Então, a estátua foi. O artista ele fez pegou um aro, em torno do aro ele foi fazendo todo o personagem. Então tem cabeça, tem braço, tem perna, tem cintura, mas não tem o tórax. Não tem o torso não tem a parte. Então você olha, a imagem é muito esquisita. É um ser humano com um buraco bem no meio do tórax. Não há tórax nele. Vocês já viram essa imagem, essa estátua? É até razoavelmente conhecida. Pois é assim que o autista se sente. Ele sente que há um vazio nele, um buraco que vai se formar se alguém tirar aquele trenzinho dele. E aquele buraco precisa ser preenchido por um trem, por alguma coisa, por uma carapaça. Frequentemente, autistas gritam muito. Outro dia, uma mãe na internet estava pedindo, pelo amor de Deus, não aguento mais, eu não tenho dinheiro para pagar a análise. Eu felizmente, não consegui fazer contato com ela, uma senhora pobre, colocou no Instagram a dificuldade dela, porque meu filho não para de gritar, ele grita o dia inteiro, ele fica no canto da casa, gritando o dia inteiro. Todos os dias. E eu assim, e ela na mensagem dela, pelo amor de Deus, alguém me ajuda, eu não tenho como pagar, eu não tenho como, não tenho como. Ninguém está conseguindo me ajudar. Mas eu não consegui fazer contato com ela. Às vezes quando eu vejo um caso assim, eu faço contato e vou ajudando de longe. Mas eu não consigo fazer contato com ela. Um caso parecido com esse que eu peguei, eu ofereci uma rede para o autista. Uma rede. Joguei a rede assim. Ele pegou a rede e começou a se enrolar na rede, se enrolar na rede, se enrolar na rede e parou de gritar. É como se ele dissesse, agora eu tenho meu escudo protetor. Agora eu sei que eu consigo me defender. Agora o buraco aqui no meu tórax foi preenchido, esse vazio que me perturba, que me deixa aterrorizado, que me deixa sem rumo. Então eu dei aquela rede para aquele rapaz e ele se enrolou na rede para evitar. Ele ficou bem apertadinho naquela rede, pode gritar. Eu queria ter falado isso para essa mãe, mas não tive condições de. Agora eu nem sei mais qual é em que página do Instagram eu vi isso para poder ajudar essa mãe. E conversar com ela, essas coisas que nós estamos conversando aqui.
A gente vai orientando, é um trabalho que demora, que, enfim, que parece que não tem, que não está dando resposta, mas é assim mesmo que acontece. É o que acontece. E então a gente tem que esperar o próximo passo do autista para poder intervir. Pessoal, eu tinha notado um monte de coisa aqui. E eu fui falando aqui o que eu tinha anotado, mas é isso, né? O autista, vou terminar por aqui, ele não cede a voz dele, porque se ele ceder a voz, como estou cedendo a minha voz a vocês, ele talvez não aguente o que vem de lá. Pelo timbre, por aquilo que é mais enigmático da voz humana, que é o timbre. Então, para terminar, o que o autista faz? O que ele não faz? O que eu estou fazendo aqui? Digamos assim, sacrificando a minha voz. Eu estou levando a minha voz ao sacrifício. Eu estou admitindo ceder a minha voz, sacrificar a minha voz, sabendo que quando eu cedo a voz, sacrifico a voz, eu posso suportar o que vem de lá. Então, não cede a voz dele. Não leva a voz dele ao sacrifício, ao altar do sacrifício, porque ele teme não suportar o que vem de lá. Ele tem que perder a voz por completo. E então se perder. É isso aí. Foi claro, com certeza. Eu acho que o primeiro foi ali. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou psicólogo clínico, também trabalho com a psicanálise lacaniana, solicitação lacaniana. Sim. É o seguinte, são três perguntas. A primeira é a seguinte, você falou que o psicanálise lacaniana não trabalha com espectro nem com protocolo. Isso. Mas nós podemos dizer que existem graus no autismo? Olha, do meu ponto de vista, não. Não. Eu vou dizer como não. Eu vou dizer a você o seguinte. Os protocolos nós usamos como admitindo o espectro, mas muito depois, na medida que nós conseguimos entrar em contato com esse autista. Então, quando eu recebo um autista no meu consultório, protocolos não existem, espectros não existem. Mas eu posso usar esses protocolos, os TEAs, o TEA, por exemplo, mas já num processo, não para começar, mas num processo lá no final. Mas não para começar. Então, é isso que a gente faz. Eu estou dizendo que eles não existem no começo do tratamento e por um bom tempo, anos, talvez lá daqui a alguns anos a gente use eles, entendeu? Outra coisa é o seguinte, os lacanianos consideram o autismo uma psicose, alguns lacanianos, né? Nem todos. Nem todos. No caso, eu não considero. Ah, você não considera. Não. Então você não considera. Então você, aquela história de que o autista não passou pela castração simbólica, não, você não considera isso? Não considero. Ele passou pela castração simbólica? Não considero isso aí, não. Então você considera que ele passou pela castração simbólica? Eu considero que o autista está fora do imaginário. É diferente. Qual é a minha posição e a posição também da sociedade psicanalítica que eu pertenço? Porque o que é imaginário?
E sempre lembrando que esse negócio de imaginário, simbólico, real, que o Lacan propôs, nenhum dessas argolas realmente passam, inexistem totalmente. Elas são sempre lá. Mas o que eu imagino? O imaginário, por exemplo, Gustavo sempre quer imaginário que outros não têm. Isso que nós consideramos imaginário. Eu tive um paciente que chegou a mim, ó, consultório assim, Edilson, eu outro dia, isso, depois de algumas sessões, assim, aconteceu uma coisa muito engraçada comigo outro dia lá em casa, porque eu descia que eu ia trabalhar, e quando chegou lá no carro, eu vi que eu esqueci minha carteira. Imaginário que eu não tenho. Aí eu voltei em casa. Entrei, fui em tudo quanto é lugar. Não achei carteira. Deve estar no carro. Voltei pro carro. Não estava no carro. Voltei para casa. Para o apartamento. Fiz isso umas 3, 4 vezes. Não achei minha carteira. Aí numa dessas vezes, lá para a quarta, quinta vez, ele voltando no consultório, foi muito interessante. Ele dizendo assim, lá pela quinta vez, quando saí do apartamento para voltar para o carro, eu vi a minha carteira do lado do móvel, de uma gaveteira, de uma escrivaninha, de um móvelzinho, ao lado da porta. Ele tem um móvelzinho ao lado da porta. Ele deixou a carteira ali. Ele saía daquela porta e voltava, saía daquela porta e voltava, entrava ali, e a carteira estava bem ali ao lado da porta, aquele imóvelzinho, que quando ele chega, ele coloca as coisas ali. E não viu a carteira, estava bem ali. Eu fiquei, isso é o imaginário. O que é imaginário? Imaginário é a possibilidade de você poder ver alguma coisa onde ela não está. E aí, quando ele olha para a carteira e acha a carteira, o que ele viu não foi a carteira. O que ele viu foi o que a carteira representa naquele momento emocional que ele queria apagar. Ele queria apagar tanto que ele não viu a carteira. A carteira era um símbolo daquilo que ele queria apagar. Isso é imaginário. É a possibilidade de você pensar que você está vendo alguma coisa que não está lá. E conversar sobre isso. E depois nós trabalhamos isso. Você sabe que a sua carteira te remete a isso, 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 isso. O imaginário hoje não tem. Hoje não consegue conversar sobre coisas que ele vê, mas que não estão lá. Isso é demais para ele. Percebe? O imaginário ele não tem. Por exemplo. Ele não tem também. Fala. Boa tarde. Oi. Parabenizar realmente a excelência da exposição que você fez para nós. Eu não sou da área, não conheço muito, mas qualquer um de nós aqui possivelmente conhece alguém de sua proximidade que tem algum autista. Então é um tema realmente bastante relevante, que eu conhecia quase nada e você com os seus exemplos aí me ilustrou muito. Eu queria te fazer duas perguntas para leigo, para mim como leigo. Como é que surge o autista? Ele nasce assim, como você falou, que tirar do seio da mãe pode torná-lo autista. E você disse também que não tem gradações. Mas o que é o Asperger? Não é um autista mais leve? Explica isso que eu queria entender, porque eu tenho um amigo que tem um filho que é Asperger, mas eu não sei o que é isso. Isso é que eu queria ver se eu podia comentar. A minha posição enquanto psicanalista, enquanto um psicanalista que é membro da sociedade que eu sou, e a gente lá, na minha sociedade, a gente pensa assim, como eu falei para o amigo ali, psicólogo, a gente não pensa em níveis. Não pensa em níveis. Há uma crítica que Lacan fazia a Freud, que é o seguinte, que é a crítica
da associação livre. Olha o interessante que eu falava do Freud, mas isso que ele falava, que ele fazia Freud, ele falou assim, o Freud pedia que os pacientes, ao chegarem no consultório, falassem livremente. Fique à vontade de falar livremente. Mas acontece que o Freud não percebia, e na medida que eu te peço para você falar livremente, você já reteza. E você já não fala mais livremente a partir daí. Isso lá, eu acho isso muito interessante. Porque há um protocolo que diz que você tem que dizer para o paciente falar livremente. Mas na medida que você pede, ele já não fala. Ele freia. Ou vai para outros lugares. Então, a gente, como lacaniano, não pede isso para o paciente. Falar, ele não pede nada. Observa. Observa. E a gente está atento ao desejo dele, entra no desejo. Entendeu? Entra no desejo. O nosso corpo é no desejo. E não aquilo que a gente. E aí a gente desenvolve o nosso processo de análise não terapêutica. Por que não terapêutica? Porque tudo que você me diz e tudo que eu te digo pode ser terapiado. É. Arrumado. Proposto. Acalmado. Mas o que você não percebe? Que a cada enunciação sua, a cada enunciação, quer dizer, a sua forma particular de falar, você sempre deixa de fora alguma coisa que a gente chama de resto. O resto. Cada coisa que você me diz, para que você me diga alguma coisa, você deixa de fora outras coisas. E nós, da psicanálise, vamos atrás dessas outras coisas, não daquilo que você me diz, daquilo que vem por ali, mas está sempre escondido por detrás daquilo que você me diz. Nós vamos atrás disso. E isso não é terapizável. Isso não é terapizável, o resto da sua fala. Que você não traz. Porque aquilo que você traz não me interessa muito, sinceramente. É aquilo que você não traz que me interessa. E isso não é terapizável. Portanto, ela não pode ser uma terapia. Porque ela vai atrás do resto. E é dessa maneira que a gente trata os autistas. Você sabe quem é o sujeito autista? O sujeito autista é aquele que é, antes de ser um sujeito autista, ele é um sujeito. Então, quando um sujeito diagnosticado como autista entra no meu consultório, eu não o vejo como sujeito autista, eu o vejo como um sujeito. Com desejos, com restos da fala. A nossa fala dissimula coisas. Eu estou interessado no que estava ali. Camuflado. Isso. Isso não é terapizável. E eu trato o autista assim. O autista, para mim, não é um sujeito. O autista, ele é um sujeito. Antes de mais nada. Entendi. E como é que nasce o autista? Ele se falou. Olha só. Isso é uma compra. Porque se você. Conversar com um colega da terapia cognitiva comportamental, por exemplo, os protocolos, o espectro, mas isso é muito depois de um ano, quem sabe, tá? A psicanálise age dessa maneira, mas se você conversar com um colega da área comportamental, cognitivista, enfim,
essas áreas que são mais, não são, não é a mesma coisa, mas enfim, ele vai dizer, olha, o que se sabe, o que a ciência sabe, é que 80% dos casos são genéticos. Isso é o que está catalogado, tá? Esses 20% que sobram é genético também, mas de uma outra ordem. Por exemplo, uns 15% dos 20% que sobram é genético, mas de uma outra ordem. Os 80% são genéticos porque o pai tinha alguma tendência, a mãe tinha alguma tendência, é uma genética dos pais. Os outros 15% é uma genética que eclodiu ali. Os pais não são, mas eclodiu ali. Tá? E os 3% que sobram, 80 mais 15, 95, 90, e os 3% que sobram, epigenético. Fatores externos que influenciam. Epigenético. A psicanálise que eu trabalho está interessada na epigenética. Tá? Obrigado. Bom dia. Boa tarde. Boa tarde. Eu tenho o meu único neto, sim, tem 15 anos, hoje tem 15 anos. Uhum. E desde bebê eu percebi que ele tinha alguma coisa que poderia ser autismo, já que ele brincava assim, dizendo que ia ser engenheiro, né? Que ia ser engenheiro e tal. E aí ele brincava assim com fios. O tempo todo ele unia fios, desenhava fios e tal. Muito inteligente, fala pelos cotovelos. A minha filha dizia até que ele parecia muito comigo. Bom, hoje ele tem 15 anos. Sim. E ele demorou um pouquinho para falar assim de maneira correta, mas muito pouco tempo, digamos assim. A minha filha andou normalmente com 9 meses, a mãe dele. Uhum. E ela andou com 9 meses e ela foi alfabetizada com 5, ou seja, já é um estilo, né? Sim. Bom, e ele demorou um pouquinho mais, uhum, tá? Mas muito pouco, mas mesmo assim eu percebi, eu sou pesquisadora, estudiosa, uhum, eu percebi que alguma coisa tinha ali. Aí falou para minha filha, olha, ele tem alguma coisa. Aí ela disse que não, mas acabou depois. Ela foi, é uma pessoa de recursos. Sim. E aí ela foi e ele realmente foi diagnosticado com autismo, mas de maneira bastante leve. Por isso que quando foi falado aqui que autismo não tem gradações, claro que tem. Não, não foi isso que eu falei. Bom, foi falado. Eu como psicanalista e dando a sociedade que eu pertenço, a Sociedade Psicanalista da Argentina, chamada Apolo, nós não usamos essa classificação, essa gradação, e, a princípio não. Que é como o exemplo dei para ele do Freud, da crítica de Lacan, Freud, fique à vontade para falar, e a pessoa já não está mais à vontade. Então, se eu, logo de pronto, admitir, eu não esteja admitindo, mas se eu for por essa via, veja, não é que eu não esteja admitindo, mas se eu for por essa via, eu já de pronto limito as potencialidades desse garoto, que podem ser surpreendentemente grandes. Se eu aprender, olha, tá vendo esse, eu estava vendo um rapaz no Instagram, assim, olha, nós criamos esse protocolo aqui. Aqui são perguntas, cada pergunta numa folha bem grande, para que o autista veja. E aqui tem um mapa, um especialista, para minimizar os erros. Eu digo assim, onde está o mapa do Brasil? Tem um mapa aí. Aí eu coloco um verde aqui, pinto de verde a pergunta, para que ele possa lá no mapa e apontar o mapa do Brasil.
faz isso? Para minimizar os erros. Os protocolos fazem isso. Minimizam. Olha, o que eu mais quero é ver os erros do autista. Eu quero que ele expresse seus erros. Microfone. É que você não está legal. Ah, tá. Você percebeu? Então, esse profissional, né? Eu estava vendo a entrevista dele, a live dele. Então, aqui tem uma folha com uma pergunta e o mapa mundi aqui. Ele faz a pergunta, colore aqui a pergunta e diz: ah, garoto autista, onde está o Brasil no mapa? Ah, o garoto autista vai verde. É aqui. Mas é. Isso é um protocolo. Os protocolos tendem a apagar os erros. E o que eu falei foi: o timbre é o que há de mais singular na forma do ser humano. Se você apaga o timbre, você apaga o sujeito, você apaga os erros dele. Os meus erros me tornam um sujeito singular. Eu não posso apagar os meus erros. Eu tenho que dialogar com eles. É isso que eu estou falando. Eu não sei se você classifica num protocolo. Esse garoto que eu atendi, que se tornou um professor de matemática, ele estava diagnosticado dentro de um espectro. Eu sei como é que isso funciona. Eu sei aplicar isso. Eu até acredito nisso, mas lá depois de um ano, dois anos, três anos. Então, ninguém me pediu conselho, mas o que eu aconselharia é: uma mãe, o pai e a mãe de um autista chegou no meu consultório e falou: Emilson, nós chegamos em casa outro dia, estava tudo no chão. Ele derrubou tudo das estantes, tudo, quebrou um monte de coisa, estava tudo no chão. E nós ficamos desesperados, né, Emilson? O que a gente faz? Aí, então me conta. Eles foram contando, e eu fui levantando algumas hipóteses. E depois de algumas sessões com os pais e o garoto, nós vimos que o garoto derrubou tudo no chão porque ele estava fazendo uma contagem, selecionando coisas que lhe interessavam. Ele estava concentrado à maneira dele com um objetivo. Mas a nossa ansiedade estraga muita coisa. Sujeito, fica quietinho, por favor, mamãe, papai. Então, o seu filho vai derrubar muita coisa em casa, mas há alguma coisa ali acontecendo que você precisa saber. Permita que o seu filho erre e vai acompanhando. Você sabe que espero não estar monopolizando demais, mas eu também trabalho com contação de histórias no consultório para clientes que suportam as histórias que eu conto. Aí eu conto uma história, um conto, um conto que eu acho que tem a ver com aquele paciente, então analisa o conto. E mãe, olha esse personagem, essa mulher aí do conto, você contou agora, aí a gente vai trabalhando o conto como parte do processo. Que ela não quer dizer, mas que eu percebo que tem algum resto aí sobrando. Que não dá para entrar, então eu vou pelo conto. E às vezes eu participo de saraus literários contando coisas. Eu gosto muito de participar de saraus literários. Então ali eu entro como contador de histórias. E uma vez eu estava no sarau literário, eu contei uma história, e tinha uma senhorinha ali que eu percebi que prestou muita atenção em mim. Quando eu contei três histórias nesse dia, nesse sarau literário, e no final, tá todo mundo indo embora, ela veio, pegou no meu braço e falou assim: Emilson, eu me senti andando com esse personagem que você dá na sua história. Eu me senti andando com ele. Entendeu? Então, como é que as pessoas se sentem ali? Tá? É isso, gente. Não,
tentar falar aqui um pouquinho. Eu acho que vou. Quem tá falando? Eu aqui. Ah, tá. Eu sou pai de autista de 4 anos. Sim. Né? Vai fazer 4 anos agora, dia 25. Sim. Eu me vejo um pouco com algumas características do autismo desde cedo. Sim. Eu me achava incompreendido pelos meus pais, ou até compreendido. Vou até falar pelo contrário. Eu achava que os meus pais me entendiam e eu não precisava falar nada. Sim. E assim, eu vou fazer a pergunta, mas vou ainda explicar o porquê da pergunta. Pois não. Depois. Na psicanálise, como em outros, provavelmente em outros ramos, vocês analisam cada caso em particular. Sim. Por exemplo, se a criança faz uma determinada coisa, os exemplos que você deu são acompanhados de mais coisas para poder chegar a uma determinada conclusão. Sim, sim, sim. Por que eu falo isso? Porque eu me deitava no chão com um carrinho, fazendo assim. Sim, sim, sim. E a minha intenção era outra, não era afastar as pessoas, era, por exemplo, ouvir o som que provocava arrastar o carro, porque eu tinha uma sensação gostosa de estar aprendendo uma nova sensação. Outra coisa, eu acho que era muito literal, eu estou sabendo agora, mais há pouco tempo, eu ia muito a psicólogo. Porque, sim, sim. E uma professora mandou os meus pais levarem a psicólogo, porque me chamou de burra, porque ele não estava fazendo o labirinto do coelho para chegar na cenoura. Eu não estava fazendo protocolo. Eu não estava fazendo de acordo com o protocolo, vamos dizer assim, e eu estava fazendo em linha reta para chegar à cenoura. Sim, sim. Lá no psicólogo, teria voltado da sala e falado para os meus pais que, ó, a professora é burra mesmo. Detalhe, eu sou contra, mas eu entendi a lógica dele, que era porque eu consegui explicar na sala dele que eu estava falando que o coelho pula o muro, e ela me explicou que era um muro, então ele poderia chegar muito mais rápido na cenoura pulando esse muro. Claro, claro, claro. Ou seja, a minha observação, a gente por ser mais literal, se eu sou autista ou se eu sou FAA, porque eu descobri outro dia que tem um fenótipo de... Eu esqueci o termo exato, mas... eu acho que o nosso mundo, se eu entendo meu filho, é de outra forma. A gente teria que ter um aprendizado voltado muito para a gente, para poder entender. Uma coisa que eu fazia também é ficar indo para um lado e para o outro, quando era criança. Sim, sim. Porque o meu raciocínio aumentava absurdamente. Olha só, eu tenho uma hipótese, eu tenho uma hipótese. Tá? Uma coisa que eu não falei aqui é sobre a borda. Há muitos autistas que se encostam em caixa de som, igual você encostava no chão para sentir. Oi. Alguns autistas que ficam perto de caixa de som para sentir aquele som pum, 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 que você fazia ali, sentindo no corpo. O corpo, exatamente isso, é o que eles chamam de borda, a borda do autista. A borda do autista é na pele. É na pele. O autista, ele não tem certeza do corpo dele. Ele precisa do carrinho. Ele precisa de alguma coisa que o confirme enquanto alguém que tem um corpo. Então, sentir a ressonância, a reverberação no corpo é importante para o autista, porque ele precisa sentir que tem uma borda aqui, que o separa do mundo e que ninguém vai invadir essa borda. Eu tenho, eu sinto que eu tenho uma borda, eu sinto aqui uma borda, eu tenho uma carapaça. O que você fazia era sentir a sua carapaça. Sentir que você tem um corpo. Sentir que você tem como se proteger. É isso que você fazia. Como os autistas fazem, muitos deles, se encostando na caixa de som. Pum, pum, pum. Eu preciso sentir que aqui tem alguma coisa que me protege, que me protege, que me resguarda do outro, do timbre do outro, da voz do outro. Eu tenho algo que me protege. É o que você faz.
você aí, uma pergunta. Então, obrigado. Eu, no meu andar, onde eu moro, onde eu resido lá, no meu apartamento, o meu vizinho tem um garoto de cerca de 15 anos, ele tem um autismo bastante avançado, com uma certa gravidade. Uhum. Tá? Você colocou muito essa questão do timbre de voz. Sim, sim. Tá? A minha pergunta é a seguinte, as minhas observações são as seguintes. É só a voz humana ou também os sons do mundo, os sons da natureza? Existem outros tipos de sons, de barulhos que os incomodam também? Caso afirmativo, o silêncio, o isolamento, a residência de um autista num local, uma localização, numa fazenda, num local mais calmo, seria benéfico para eles? E um terceiro caso, eu vejo tudo sob o ângulo espiritual, mas não vem o caso nessa apresentação. E a questão da síndrome de Savant, que afeta grande parte, uma parte dos autistas com algumas habilidades que não são normais em outras pessoas. Olha, novamente não é que a psicanálise desconheça as síndromes, desconsidere as síndromes. O que a gente acha que não ajuda o autista classificá-lo, mais do que ele já está classificado. Sabe, eu recebo uma pessoa no meu consultório que já vem toda classificadinha. E eu a classifico ainda mais. Eu tiro dela todas as oportunidades dela desenvolver as suas potencialidades. O que eu quero dizer é que a nossa ansiedade apressa-se na classificação. Isso é coisa nossa, não é coisa boa, é coisa nossa. Nós queremos ver tudo pronto para ontem. E isso não funciona com o autismo. Para mim é muito mais confortável ter um livro. Leve, médio, pesado. Não estou dizendo que não haja leves, médios. Não estou dizendo isso. Mas estou dizendo que você não pode reforçar um trabalho com um autista nessa linha, pelo menos a princípio. E esse princípio pode demorar 2 anos. O autista que passou por mim, que hoje é professor de matemática na universidade. Se eu tivesse classificado hoje, eu tenho quase certeza que não seria professor da universidade. O autista dessa mãe, que derrubou tudo em casa, se eu dissesse para ela, coloquem de castigo, todos exagerando, tá? Só para a gente poder fazer esse entender. A gente não descobriria, não iria descobrir o que ele queria dizer com aquilo. O que você queria dizer com aquilo, em linha reta? O que era aquilo? É mais importante saber o que você quer dizer com aquilo do que eu querer dizer para você o que você tem que fazer com o que você está fazendo. Então, o que eu estou propondo é que a gente vá atrás dele. Tá certo? Não, o autista está batendo com a cabeça com o barulho. Eu vou dizer que não está, então ele está batendo com a cabeça com o barulho. Claro que ele está batendo. Certo? Mas eu preciso saber o que é isso que acontece com ele, com aquele autista. Veja, todos nós temos um genoma. O tal genoma. Mas você sabe que, embora nós sejamos todos da raça humana, nós não somos diferentes uns dos outros. Então, é preciso pensar que a genética não produz seres iguais.
A genética sempre desemboca em singularidades. Nós somos seres humanos, mas em certo momento isso cada um vai para um lado na sua humanidade, na sua singularidade. Então eu não estou interessado nesse pedaço, estou interessado no pedaço que sai daqui e cada um toma o seu rumo. Isso chama-se potencialidade das pessoas. Então eu não sei porque aquele autista estava gritando. Claro, o barulho o estava invadindo. Tá? Agora, por que o barulho invade aquele autista daquela maneira? Isso tem que ser investigado. Ah, todo autista. Não, não é assim todo autista. É preciso acalmá-lo. A rede que eu propus acalmou. E aí eu pude entrar em contato com ele a partir do mundo dele. E não a partir do meu mundo. Do meu mundo saudável. Mundo saudável. Certo. Boa tarde. Gostei muito da sua palestra, bem esclarecedora. A pergunta é a seguinte, como é que o autista está, por exemplo, se sentindo mal, coisa desse tipo assim, como é que pode exteriorizar isso para as pessoas isoladas, assim? Como é que é? Ele está com fome, como é que exterioriza isso? Ah, nós fazemos, né? Mas o autista, como é que procede nesses casos assim? Olha, pedindo socorro. Vamos usar uma terminologia conhecida. Autistas não verbais. Que não falam. Vamos usar uma terminologia conhecida. Vamos pegar os autistas que não falam, os não verbais. Veja, é importante dizer que todo autista, sem exceção, se comunica. Ele pode não falar. Como é que nós vamos chegar a essa conclusão? Você tem que observar que ele é autista. Não deixar a sua ansiedade descartar os sinais que ele está te mandando. Não. O autista está prisioneiro em seu próprio corpo. Sim. Mas ele manda sinais. E como é que nós podemos perceber isso assim? Cada autista manda um sinal de uma maneira diferente. Um dos sinais, eu falo com um padre, um dos sinais é ter uma crise do nada. Se tem uma crise do nada e é mais ou menos meio-dia, ou seja, ele é comandado por rotinas, ele costuma a ter uma sequência que os pais fazem sempre. Então, se for meio-dia, provavelmente ele está com fome. Sim. É assim que eu comecei a observar e dava certo. Eu tentei começar a ter uma rotina mais próxima possível daquilo que ele tinha na creche, por exemplo, eu e a mãe dele. É claro que uma hora ou outra não vai conseguir. E se for crise mesmo, a gente pelo menos tem um conselho, dois especialistas, de tentar segurar como ele faz, de ter um pouco de paciência e calma para deixar ele se acalmar, porque eles precisam jogar isso para fora. Expandir. E você tentar fazer o melhor que possível. Se você não tem a comida do teu lado, você... Eu achei isso perfeito. O que ele fez como pai é o meu filho, quando grita, eu acho que é isso. Ele não impôs, ele fez uma aposta, uma hipótese. Eu acho que ele está me mandando este sinal, então eu vou atrás disto. Esperei ele mandar o sinal, então eu vou atrás e vou apostar. Se minha aposta for errada, eu volto e aposto em outra coisa. Ele manda o sinal. Ele vai mandar sinal. Ele não fala, mas ele se comunica. Fique atento aos sinais. Isso exige um controle maior da nossa ansiedade. Não é? O autista, ele grita. Ele quer mandar um sinal, mas também porque ele quer fazer do grito um silêncio. Tem um quadro muito famoso do Eduardo Mantes, acho que é Mantes,
Você viu esse quadro, Eduardo Mantes? O Eduardo Mantes? O Eduardo Mantes tem um quadro assim, é uma pessoa tampando os ouvidos e dando um grito. Um quadro. E tem atrás aí no quadro, tem umas duas, três pessoas que estão dando as costas para ela ir embora. E se você olha para o quadro do Eduardo Mantes, a pessoa que está gritando não tem face. Quer dizer, é uma face, você sabe se é homem ou se é mulher. O grito do autista o descaracteriza enquanto sujeito. O que ele quer no grito é fazer um silêncio de tal ordem aqui que ele possa se descobrir o que aconteceu aqui dentro. Ele grita para ter o silêncio aqui dentro, para se descobrir. Ele não grita por gritar, ele grita em busca de silêncio aqui dentro, não é lá fora, é o silêncio aqui dentro. Quer dizer, pessoal, hoje eu estou pensativo, deixa sozinho um pouquinho, estou pensativo, eu preciso pensar em mim mesmo. É esse silêncio que o autista está buscando, quando ele grita. Quem sou eu? O que está aqui dentro? Bom, eu sei, sinto muito, mas hoje você abriu um espaço muito maior. Eu passei do normal. É porque nós temos uma. Daqui para o final do dia ainda tem coisa a ser feita nesse expediente. Olha só, eu sei que tem muita coisa para ver. Até lá, eu mesmo tinha minha dúvida sepultando. Ou quem quiser, fala depois de terminar, se permitir, claro, conversar com ele. Ele falou há pouco, né? Senão lá não temos uma estratificação. Mas é claro que tem autistas de todos os tipos, né? Uhum, claro. Ainda há pouco estava conversando com o Cristiano, Elon Musk, ele é, uhum, é autista. Uhum. O Messi é autista. Sim, sim, sim. Né? E vai para fora. Eu tenho uma amiga que tem um filho epilético. Uhum. E ela já me falou a respeito de uma certa relação do epilético com o autismo. Uhum. Essa questão é que todo autista é inteligente, isso também é já levantado. Então tem uma gama, eu sei, ainda mais você que é da área, pô, eu imagino. Mas a gente tem que terminar por aqui. E nesse término tem que agradecer ao Dr. Emilson Garcia, eu venho passar uma lembrança do Clube Militar. Ah, tá bom. É o novo diploma em nome do grupo. Ah, que ótimo! Vou abrir aqui. Peraí, calma. Maravilha, que gostei. Vamos aqui, ó. Aqui. Muito bom. Aproveitando aquele. Quando vocês viram aquela evasão em massa, sim, é que aqui é um pessoal que fez de uma fã. E este um motorista chegou, ele não botou ele embora. Então foi pedir desculpa por ele ter que sair antes aí. Uhum. De qualquer forma, muito obrigado a todos aí. A nossa próxima palestra é o Clube Militar na História do Brasil no dia 29. Que é esse mês nós estamos comemorando os 136 anos de fundação do Clube Militar. Okay? Mais uma foto. Muito obrigado a todos. O senhor pode ir mais pra cá por causa da luz? Ah, tá bom. Tá bom?